Gatitos e gatitas do meu coração, tudo bem? Então, estamos aqui com mais um evento, né? No caso, mais um tema. Vocês lembram aquele último? Então, aqui agora tem um novo. Aí é a mesma coisa dos outros, né? Primeiro você vem aqui nesse NPC. Você aperta aqui para poder enviar teu visual. Lembrando, quanto mais chamativo, mais pontos você vai ter. Tá, depois de ali, você vem aqui nesse NPCzinho aqui. Que tem uma bolinha em cima dele. Aperta aqui. E só escolher os looks que também chamam mais atenção. O povo sempre vota nos que chamam mais atenção. E você tem que formar combos de 10. Que aí você pode ganhar vários prêmios. Inclusive energia. Para poder conseguir mais e mais bilhetes. Enquanto carrega ali, eu vou mostrar para vocês aqui os prêmios. Ó, eu tava aqui, né? Vendo, gastando um pouquinho de energia também, né? Que eu esqueci de gravar, lembra essa glória? Então, tô com aquilo ali. Tô quase pegando aquela estrelinha roxa pra ganhar mais bônus. Aqui explica como é o evento tal. Mas é bem intuitivo. Ali o tema. O último tema, né? No caso, esse aqui. Mystic Heroes. Aí depois foi esse aí. Poisonous Royals. Sei lá. Aí depois Homemade Heroes, que é esse de agora. Aí depois tem que ali, Blast from the Past. E depois vai ter o Blood Red Assassins. Aí a gente tá nesse aqui. E gente, repara só. Tá aqui, não tá aparecendo. Mas aqui, ó. Ali tem a lojinha, 200 de gold. E olha aqui, 1000 de bolha. Mais um que a gente vai poder comprar com bolha. E já tá disponível aqui pra você poder comprar, tá? Só você roletar. Viram? E, tipo, muito legal. Isso aqui ainda não tem. Tá, aqui é pra você gastar as suas estrelinhas roxas, que você vai ganhar mais bônus. Aí você pode botar como jurado ou como modelo. Eu indico colocar como jurado, porque, tipo, qual é a garantia que alguém vai votar em você? Porque são muitas pessoas competindo. E já você votando nas pessoas, já é mais garantia, né? Aí vai multiplicando e tal os seus pontos. Ali, prêmios. Vai ganhar esses prêmios aqui. Eu ganhei esse negócio aqui, ó. Que lembra dessa cura. Ó. Vai ganhar também esse óculosinho aí. Vai, pode ganhar, ó. Ouro, gente. Ouro. Vai ganhar esse treco aí. Que parece uma folha, sei lá. E pode ganhar também essa girafa aí. Que não sei por que que tá aí, não. Aqui também os prêmios, né? De modelo. Provavelmente a maioria só vai ganhar pilha, né? O quê? Olha só quanta pilha. Você tem que estar entre 300 e 500 para poder conseguir um prêmio de roupa. É triste. Aqui, esse aqui. O prêmio de jurado. Esse aqui eu só me interessei pelo cabelo mesmo, porque é grandão. Ah, e essa raposinha aqui é bonitinha. E eu sonhei com raposa hoje. Então tá, né? Tá, aí tem esses prêmios aqui, provavelmente a gente também só vai ganhar energia. E aqui é o do grupo. Ó, eu me interessei por essa motinha aqui. Olha só a motinha, gente. Eu não gostei muito da cor. Tem esse negócio aqui também, cyberpunk, né? Tem esse robôzinho, não me interessa muito não, né? Mas... E o que a gente vai ganhar, provavelmente? Bolha. Mas não desanima, tá? Aqui é o rank, né? É, jurado, modelo e grupo. Tá. Minha voz tá meio rouca porque eu acabei de acordar, então. Não era nem pra poder ficar falando agora. Tá, então vocês viram é isso, né? Ah, se você quiser ganhar moeda de ouro, só você vir aqui na loja. Na moedinha ali. E aperta aqui do lado para ganhar ouro. Aí você pode assistir anúncio. Você consegue assistir um anúncio por dia. E você ganha 2 de ouro. Aí depois sai coletando. Cadê? Ah, e eu fiz as contas. Demora mais ou menos cerca de 1 hora para encher todas as energias. Então, qualquer coisa coloca um alarme, né? Aí vai tocar de hora em hora. E você vai poder gastar... suas pilhas, energias,
Aí você não vai ficar se preocupando. Ai, caraca, eu nunca encho essa energia, que droga. Entenderam? Aí tu vai conseguir lá essas pontinhas de boa. Mas, tipo, não desanima. Se você não conseguir algo legal, relaxa. Um dia tu pode conseguir comprar. Ou pode ser que tenha algum evento que te dê alguma coisa legal. Só não desanima, tá? Aí, ó, vai gastando energia. E sempre aquele que chama mais atenção. Aí, eu tô com esse montão de energia aqui porque eu já tava aqui votando. Aí, no começo da votação, eles sempre dão bastante energia. Mas você também pode comprar energia, tá? Vou mostrar. Tu vem aqui. Aí tu vem aqui, ó, nesse evento, shopping, ou shopping de evento, sei lá, loja de evento. Aí tem ali embaixo, tem um óculosinho que você não compra, é dinheiro jogado fora, e o óculosinho te dá a resposta certa, só que ele só te dá uma resposta certa. Então, desperdiça esse dinheiro. Tem a pilha pequenininha que custa 300 e ela te dá 7 de energia. Você pode comprar até 3 por dia, no caso, 21 de energia que você teria. E aquela grandona custa 1.000 e só te dá 15 de energia. Então você vê, né, o que compensa mais. E a grandona só pode comprar uma vez por dia. Você também pode comprar esse negócio aqui, só que, tipo, a gente é brasileiro, né? Então nem compensa, né? Tudo caro pra gente. Tipo, muito caro mesmo, cara. Aqui a lojinha ali, ó. Quase 1.000 golds custa 20 conto. 2.000 custa 41. Tá, 2.000 custa 41. Ah, legal, o jogo travou. Calma aí. Às vezes fica dando uma travadinha esse jogo. Não entendo, não. Tá, voltei. Tá, vamos ver aqui. Então, esse aqui de menor valor, que custa 1.400, você precisaria gastar aquele lá, comprar aquele pacote de 2.000, que no caso é 41 reais. Então, não compensa, nem um pouco. E ó, esse ó, segundo óculos aqui, ó, ele custa mais de 40 conto. Não compensa mesmo, é tipo 40 reais mesmo, sabe? Não compensa nada, nadinha. Ah, quando acabar o evento, vai aparecer um NPC, né? Vai te mandar mensagem. Ele vai mandar isso aqui, dizendo qual foi a sua classificação. Aí depois você aperta aqui em presentes. Aí vai aparecer esse presente que é branco com lacinho rosa. Só você apertar pra abrir e você vai ganhar eles. Cadê? Aqui, ó, do outro evento que eu ganhei. Ah, e lembra sempre de ficar num grupo, porque às vezes o povo coloca dinheiro, aí você pode ganhar também um pouquinho. Tanto de bolha, tanto de moeda de ouro. Aí vai gastando tudo. Botando sempre em quem tá mais chamativo. Geralmente quem é que tem mais acessórios. E agora quem é? Aí eu vou botar nessa aqui. Aí, errei. Aí o Rico tava com 8, 8 de 10. Ai. Mas, tipo, não desanima, tá? Só vai. E cuidado pra não ficar tocando toda hora, tá? Porque senão vai acabar votando na pessoa errada. Tem que ser sempre naquela que tem mais coisa. Vai votando. Se você tiver pouca coisa, vai escrever nessa pessoa aqui, ó. Colocou a pele de uma cor, cabelo de outro. Tipo, pra chamar bastante atenção mesmo, entendeu? Quanto mais atenção você chamar, melhor. Que aí vão votar em você, que vão pensar: ah, essa pessoa aqui tá mais chamativa. Ali, ó, ganhei outra energia, ganhei um óculos de graça. Ah, toda vez que tiver alguém que negócio ali do YouTube, vocês
vou atontar, porque, tipo, geralmente, na maioria das vezes, a pessoa sempre ganha. Sempre. Tá aqui, vou votar nessa. Botar aqui. Aí, tipo, vai gastando. Vai gastando tudo que der pra poder gastar de energia. E quanto mais rápido você fizer o evento, melhor, tá? Tipo, se você tiver energia, você não guarda pra depois, não. A não ser que você realmente não possa mexer no celular naquele momento. Mas, tipo, se tu tiver energia, ou tiver dinheiro pra poder comprar energia, no caso, dinheiro que eu tô falando é bolha. Tipo, tu compra. Errei. Porque, tipo, quanto mais você gastar aqui, mais você votar, mais pontos você vai ter. Então, você vai ficar subindo mais rápido no placar. Do que você deixar sempre pra depois, sabe? Porque, tipo, eu tô gastando tudo agora. Ainda tô dando tempo nem de carregar. Então, depois, quando acabar minha energia, vai ficar carregando tempo, aí eu vou ter energia de graça, sem precisar eu comprar. Aí, troca. E eu acho que é isso. E eu tô ficando meio rouca. Olha os passarinhos, parece até da Cinderela. Se bobeia da Cinderela mesmo, porque eu já vi aqui o vestido da Bela, de A Bela e a Fera. Só que, tipo, eu tô meio bolada, porque aquele prêmio ali, né, naquela lojinha, que tá falando que é por bolha, lembra muito a roupa do Loki. E eu já vi gente aqui com a roupa do Loki. Ali, aquele glitterzinho ali, eu acho que é assim, do negócio Cinderela. Então, será que eles estão repetindo evento ou roupa de evento? Se for, é bom, né? Pra quem é novato, pra quem não conseguiu. Só seria ruim pra quem tá ali vendendo. Mas, tipo, como vai dar um intervalo grande, tipo, um intervalo de 1 ano? Então ia compensar. Tipo, faz de conta que sua roupa favorita da loja só vende uma vez por ano ou em uma semana do ano. Quem comprar, comprou. Quem não comprou, vai ter que comprar essas pessoas mais caro. Ou você vai ter que esperar até o próximo ano. Para tentar comprar, né? Nem pra você comprar mesmo, pra tentar. Aí eu acho que vale a pena. Ai, gente, cadê o olho daquela garota? Tá bugado. Ali, tá piscando. Mas, tipo, piscando de um jeito estranho, sabe? Tipo, bugando mesmo. Teve um pessoal aqui que eu já encontrei, tipo, invisível. Tá muito bizarro. Tá, deixa eu ver. Deixa eu ver se eu já consegui aqui a estrelinha roxa. Não, ainda não. Quando eu conseguir ali, vai ficar ali no meio pra poder recolher. Vai, vota, menina. Tá, já tá acabando aqui minha energia. Mais pilha. A gente sempre fica feliz quando vem a pilha assim, tá na votação. Que aí tu pode votar mais. E agora? Vou votar nessa aqui. Na droga. E agora, eu vou votar nesse. Tá com mais coisas de evento. Olha, eu recomendo vocês evitarem comprar coisa na loja do jogo, tá? Porque tem muita coisa que você vai conseguir bonita
até mesmo de graça, em evento. Fora que o que você compra na loja do jogo, você não pode vender. Aí é ruim. Aí aquele negócio do Loki, ou então aquele lá das plantas, né? Da terra, que foi por bolha, eu ainda não sei se vai poder vender ou não. Porque o das plantas, da terra, né? Ainda não acabou o prazo. Mas quando acabar, eu falo pra vocês. Que tipo, eu tô curiosa, porque eu tô cheia de roupa daquilo ali. Tô com muita roupa repetida. Quando eu falo muito, é muito mesmo. Tô gastando todas as minhas bolhas lá. E até agora eu não vi ninguém vendendo aquilo ali. Então talvez tenha que esperar. Porque não ia compensar a pessoa ficar cheia daquilo ali à toa. Tá quase. Tá quase no 10. Aê! Ô, gente, às vezes eu tenho que ficar enrolando assim. Porque, tipo, tem que dar no mínimo uns 10 minutos, sabe? Que aí quando meu canal for monetizado, meio que eu vou ganhar mais um pouco. Que vídeos a mais de 10 minutos geralmente ganham mais por causa de anúncio e tal. Mas aqui por enquanto não é monetizado, né? Mas vamos pensar no futuro, né? Então é isso. E quem puder ficar assistindo o vídeo, mesmo que sem som, ou botar na velocidade mais rápida pra poder ajudar, nesse assim, esse finalzinho, ou então depois do resto que não te interessa, vai ajudar muito, tá? Por favor. Aceito essa ajuda. Que, gente, é difícil conseguir morar desse canal. Tá, e agora quem? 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 Tá, tô com um pouco de dúvida. Tá bom. Vou votar nessa. Ai, ainda bem que tem. Eu consegui mais bolhas. Essa aqui eu vou botar aquilo ali, né? Porque, tipo, não sou boba pra mim, nada. Tá no último, vou gastar aquilo ali mesmo. Tô na dúvida. Tá, consegui uma estrelinha roxa. Aí, ó, eu aconselho a botar no jurado, tá? Que aí tu vai ganhando mais pontinhos. E aí só depende de você. Ela tá dormindo. E se você puder comprar algum item, tanto da lojinha do jogo, tanto de alguém vendendo, você pega sempre item que é bem espalhafatoso, que vai tampar boa parte de você, entendeu? E da sua tela. Porque nesses eventos de votação, vai chamar muita atenção. E acabou com a energia. Eu não quero gastar energia ali, não. Tá, deixa eu mostrar aqui daquele evento lá da Terra. Ali, mais 4 dias. Vamos ver se vocês me dão sorte. Me falta só o chifre e aquele cabelo ali. Vamos ver. Tá, fechei os olhos. Não tô vendo, não. Vou contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, mais um sapato. Droga. Ali, fiquei pobrinha. Tá bom. Eu venho aqui pra falar com vocês. Então, gente, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Boa sorte no evento. Um beijo e tchau, tchau. Ah, e lembre-se, votem sim para o que chama mais atenção. E tenta sempre colocar um visual que chama bastante atenção, tá? Depois você troca pro teu visual. É isso. Tchau, tchau.